Olá amigos, sou Antônio da Fazenda Loti. Essa aqui é a galinha. Como eu estava falando, essa é a galinha poedeira. Nesse vídeo também vou mostrar pássaros como diamante e mandarim, ringneck, periquitos ingleses. Peço que curta, compartilhe, deixe seu like. Assista também os canais Canários Irmãos Gêmeos, Álvaro Birdes, Amanda Zito. Isso aqui já são os diamantes mandarins. Façam seus comentários.